Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, eu sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos, o último da semana. No mini índice, no mini dólar. Para o nosso EAD, Shake Trades, que a gente está lá no nosso portal www.shaketradesoficial.com.br. Lá você consegue entrar na nossa sala, acompanhar todos os dias com a gente até o meio-dia, estabelecer metas, estabelecer o quanto você vai ganhar, o quanto você vai perder e estabelecer o seu plano de trade, aprender a entender um pouco o mercado, seguir algumas estratégias. E aí eu estou passando para a galera já na parte da tarde alguns estudos que vocês vão ter que fazer para crescer e evoluir no mercado. Quem ainda não está no EAD, eu vou fazer a partir da semana que vem algumas aulas à tarde, porque muito iniciante está entrando no EAD, muita gente aí. Eu acho que o mercado está tudo parado aí, lockdown, essas coisas. Entrou muita gente no EAD. Então, para vocês que tiverem paciência em estudar, a partir da semana que vem, vocês já vão consumindo esses conteúdos gravados, estão mais de quase 100 vídeos aí. E eu vou, semana que vem, vou dar uma apurada para puxar vocês um pouco para cima, porque a gente entende que é um estado emergencial, tá? Então, tá muita gente afoita, querendo dinheiro, e a gente vai fazer vocês fazerem o dinheiro cadenciado ali para vocês conseguirem defender o capital de vocês. Lembrando que Day Trade, para a gente fazer esses resultados que a gente tem aqui, deixa eu pegar a plataforma aqui, para a gente ter esses resultados aqui, não é do dia para a noite fazendo de qualquer jeito, tá pessoal? Isso aqui não acontece assim no estalar de dedos, tá? Fazer 5 mil, 6 mil reais aqui, isso aqui é na continha que a gente mostra para vocês. É replicável, tá? É replicável isso aqui, tá? Fazer um resultado desse aqui de 12 mil reais no dia. Só que isso aqui é conhecimento, não é dinheiro, tá? Vou deixar claro para vocês. Isso trata-se de conhecimento, atitude, experiência, não é dinheiro. Eu deixo sempre claro nos rotinas do trader, para as pessoas, que você vai ter que moldar a chegar nesses valores. Você tem que se moldar. Você não tem estratégia, ou tem uma estratégia muito pobre, muito pequena, ou você acha que você vai aplicar um setup igual em todas as coisas, não vai funcionar. Você vai limitar. Tem dias que eu opero aqui, ó, coloco 4, 3, 4, 5 trades. Hoje eu fiz 11 trades para chegar nesse valor. E muitas das vezes eu estava arriscando perder esse valor. Então tem que ser compreendido tudo isso aí para a gente entender como que chega nesses valores. Tá? Então, a hora que a gente começa a entender isso aí, vai ficando fácil, tá? De fazer a coisa, mas leva um tempo, um certo tempo. Eu sei que está todo mundo precisando de dinheiro, que está entrando, muita gente entra, e a gente observa isso, a pessoa quer o dinheiro, precisa de dinheiro emergencialmente. Então, assim, não tem espaço para conversa fiada, para sonhar, nem nada. O espaço agora é o quê? Estudar, se dedicar, ouvir. Limpa bastante o ouvido, presta atenção bastante no que a gente fala, que o meu foco é o quê? É esse estado emergencial, você fazer o seu de todo dia. O importante é você fazer o seu de todo dia, se comportar. Tá? A gente ali tá passando os pontos, o stop, o ganho e tudo. E deixa o mercado embora depois, deixa ele para lá depois. Vamos analisar aqui como que foi o nosso dia. Né? Uma queda, depois de uma queda bem grande, o que a gente tinha de possibilidade de ontem, quem assistiu o vídeo de estudos aí, era simplesmente o mercado chegar nesse ponto, trabalhar nesse ponto, tentar buscar esse ponto aqui e voltar, buscar essa região aqui para continuar a cair ou vir testar essa linha aqui, tá? E ficar, nesse caso, colateral. Então ele exatamente, ele trabalhou numa expansão de movimento, isso aqui é uma expansão, um movimento de expansão, e o mercado trabalhou dentro daquele ponto de expansão, lateralizando na linha lá, tá? O que eu vejo aqui é que as pessoas ficaram com muito viés baixista, porque agora vai descer, porque agora vacina, porque não sei o quê. Pessoal, isso aí, para mim, é legal você saber uma coisa de fundamento, mas o fundamento tem que ser baseado em quê? Sempre quando você vai analisar uma ação, alguma coisa do tipo, analisa perante a juros, a inflação, alguma coisa desse tipo, a dívidas, a receita, nunca em relação a conversa fiada, tá? Então, se você está na bolsa, você já tem que agir de forma um pouco mais profissional, entender como é que funciona isso aí. Não é qualquer chute, qualquer susto, qualquer coisa que você vai estar dando motivo de você fazer uma compra e venda. Isso aí não funciona. Nunca funcionou. Não funcionou comigo, não funciona com vocês. Isso aí não vai funcionar na sua vida para frente. Então já vai alterando isso aí que vai melhorar para vocês. Tá? Aqui é o seguinte, o que eu tenho? A gente novamente voltou num ponto crítico, tá? Esse ponto que é um ponto crítico, de quê? Para frente aqui. Hoje, o que a gente fez? A gente ficou trabalhando nessa expansão. Trabalhando essa expansão, tentando buscar esses pontos. Depois que rompeu aqui, a gente buscou esse ponto. Aí ele deixou um candle de continuidade. Era só subir com ele aqui, proteger o seu capital aqui atrás e tentar buscar o máximo que ele dava para cima e acabou. E não fazer mais nenhum trade contrário. Tá? Nada de venda, nada de nada. Tá? Mas um monte de gente vendeu e às vezes perdeu dinheiro aí. E para frente aqui, o que eu tenho? O mercado aqui, pessoal, ele pode voltar nessa região aqui amanhã. Voltar nessa região aqui amanhã, voltar a testar esse ponto, trabalhar aqui, tá? Voltar e buscar esse meio. Se ele ultrapassar essa linha aqui, ele cai, tá? Ele cai novamente nesse fundo e aí ele pode até cair mais, tá? Até esse ponto. Ou, desse ponto aqui, ele pode voltar aqui, ficar lateralizando e mais uma vez nesse ponto, ele rompendo esse ponto, muita atenção nisso aqui. Ele rompendo esse ponto, principalmente quem tem viés, se ele romper esse ponto, ele pode testar forte aqui, segurar aqui nesse ponto e voltar de novo nesse ponto, fazer uma correção. Se ele romper forte esse ponto, trabalhar nesse gatilho aqui e romper esse gatilho, vamos embora com esse preço, tá? A gente vai embora com esse preço aqui e vai forte, tá? E vai embora com o preço aqui. Então toma cuidado em relação a essa tendência ou esse ponto aqui, ó. Tome muito cuidado aqui, ó. As decisões nossas estão nesses pontos aqui, ó. Tá? As decisões nossas estão nesses pontos aqui. Tá? Não façam besteira nesses pontos, é uma sexta-feira. O mercado às vezes pode ficar só de lado aqui, não sair dessas movimentações grandes. Tá? Mas em todo caso, vocês estão avisados dos pontos. Tomem cuidado, tá? Vão com responsabilidade para não ficar perdendo dinheiro. O mercado tá gostoso. Não é para perder dinheiro, é para ganhar muito dinheiro aí, tá? Vamos entender a coisa primeiro, tá? Vamos dar uma olhada no dólar. E aqui no dólar, nossa, que gráfico riscado, não tem jeito de diminuir esses riscos? Não, tem não. Isso aqui é para estudar, né? Isso aqui é um gráfico de estudos, né? O gráfico que a gente opera, que vocês já observaram aqui, é um gráfico limpo. Tá? Meu gráfico de operação aqui é um gráfico limpinho, ó. É essas duas linhazinhas aqui, ó, e mais nada. Não preciso mais que duas, três linhazinhas para estar operando. Esse aqui é um gráfico de estudo. Então, no gráfico de estudo, eu risco bastante. E no gráfico operacional, gráfico limpo, tal. Por quê? Para a gente entender e aliviar nosso risco ao máximo possível. Tá? O que eu tenho aqui amanhã no dólar? Posso ter o dólar aqui numa compra. Tá? Ele pode testar aqui um pouquinho, dar uma comprinha aqui. Tá? Passou desse ponto aqui, ele vai vender curto. Tá? Podendo vender curto e voltar a buscar esse ponto, inclusive cair aqui. Tá? Fazer um ponto de correção, tá? Voltar a buscar esse ponto, ficar nessa região aqui. Ele pode fazer um movimento desse. A partir desse ponto aqui, ele também pode trabalhar mais um pouco aqui e testar esse topo. E aí ele cair de novo, tá? Fazer um movimento de um equivalente aqui a um canal de consolidação. Tá? Ele pode fazer um canal aqui de consolidação, trabalhar entre suportes e resistências. Ele pode abrir guepado aqui, testar para baixo, embora aqui buscar esse topo aqui, ele pode romper esse fundo e buscar essa região aqui novamente, tá? E vir aqui buscar essa região, tá? Então a gente vai estar atento a essas situações, se ele vai sair dessa consolidação, se ele vai voltar e seguir a tendência, tá? Começar a voltar a seguir tendência, Hoje ele fez exatamente o que a gente queria, pode chegar aqui e amanhã romper esse ponto, buscar acima e o índice cair, tá? Ou ele trabalhar, ficar trabalhando nessa consolidação aqui. Não precisa de muitas linhas, se você quiser diminuir aí e tal, isso aqui é só para a gente entender e acompanhar durante o mercado, a gente joga o gráfico bem perto, daqui a pouco eu mostro para vocês. Mas você precisa só disso aqui, ó. Eu falo para vocês aqui, ó, você precisa só disso aqui, ó, dessa linha aqui, tá, para operar, e desse ponto aqui, ó, você não precisa de mais nada, precisa só dessa linha, tá, e desse ponto aqui, ó, desse ponto aqui, ó. Se você operar isso aqui, tenho certeza, se operar esses quatro pontos aqui, ó, esse meio aqui, você não precisa de mais nada para tomar decisão, tá, só que tem que aprender a tomar decisão em cima desses pontos. E o resto é só seguir esse preço aí. A gente opera aqui, ó. E a gente ganha dinheiro. A gente é só aqui, ó, olhar aqui de perto, vou colocar nos 5 minutos. Ó. Colocar aqui, ó, nos 5 minutos. A gente observa de perto, ele fazendo essas oscilações. Então por isso que a gente observa que ele pode ficar trabalhando aqui, ó, nessa região aqui, trabalhando nessa região, vim buscar esse fundo, tá? E às vezes nem saindo dessa região aqui, tá? E se ele sair dessa região, a gente vem buscar esse ponto, ele pode ficar preso, se ele romper ele vai embora, se ele romper esse fundo, a gente testa aqui, tem uns trades legais, tem uns pontos legais para estar fazendo operação dentro de um movimento, esse acúmulo aqui que ele tem aqui, dessa distribuiçãozinha que ele tem aqui, ok? É isso aí, pessoal, um excelente final de semana para vocês, estudem, dediquem-se, tá? E o pessoal está perguntando um monte de e-mail, eu respondo por aqui os e-mails, muita gente perguntando sobre treinamento online, muita gente pediu treinamento online, está aberto, tá, pessoal? Está aberto aí, muita gente já se inscreveu no treinamento, vai ser uma turma top, tô liberando mais conteúdo para vocês, módulo 2 aí, já vou estar liberando para vocês, já sexta-feira, tá? Agora, sexta-feira à noite já estou liberando para vocês estudarem mais, E vamos para cima, tá, pessoal? Vamos estudar, vamos se dedicar. Vocês vão ficar bem legais aí nisso aqui. Galera que está estudando comigo aí, parabéns. Mais um dia de disciplina, mais um dia de consistência. E é isso aí, assim que a gente faz. Usa seu dinheiro um pouco, usa com responsabilidade para passar por períodos difíceis de forma inteligente. Sucesso para todo mundo, bom descanso, bons estudos. Tamo junto e até a próxima, pessoal. Valeu, deixa o like aí. Inscreva-se no canal aí pra pegar a playlist aí dos vídeos aí e assistir. Quem não é inscrito não consegue assistir os vídeos. Valeu, pessoal. Abraço.